Conexão Internacional do ano, não é a última não, mas é a última do ano. Já é dezembro, hoje 1º de dezembro, aqui em Lisboa é feriado, e aí no Brasil tudo acontecendo, todo mundo trabalhando, estudando, a gente sabe que boa parte dos nossos ouvintes, telespectadores, seguidores estão no Instagram da Unifenas, no Facebook da Unifenas, no YouTube da Unifenas, estão se deslocando do trabalho para o campus da Unifenas, em alguns dos 6 campos da Unifenas espalhados por Minas Gerais. Mas aqui em Lisboa, hoje feriado, a gente está com um convidado da Conexão Internacional hoje, João Eduardo Torinho, já na tela, daqui a pouco vocês vão conhecê-lo melhor. Deixa eu falar rapidinho do Eduardo Torinho, do João Torinho. Ele tem 28 anos, gente. Ele é um brasileiro que estudou engenharia de produção no Rio de Janeiro. Era um ótimo aluno daqueles CDFs, né? Leitor voraz. E rápido foi trabalhar no BNDES, na seleção de startups, e participou de um projeto. Quem é dessa área de negócios e empreendedorismo conhece bem o projeto, que é o BNDES Garage. Participou e liderou boa parte da seleção de startups e logo foi trabalhar numa empresa de São Paulo e hoje vive em Lisboa, desde o começo desse ano, num hub de conexão Brasil-Europa, Brasil-Portugal. Por isso ele é nosso convidado de hoje, afinal, Unifenas Conexão Internacional é a sua ponte, você da comunidade acadêmica da Unifenas, sua ponte com essa visão, com essa perspectiva internacional. Então, o Torinho já está aí. E está aqui o pró-reitor acadêmico da Unifenas, professor Mário Sérgio, diretora de pesquisa da Unifenas, professora Laura. Conversamos um pouco antes de estar ao vivo com vocês sobre o objetivo dessa conexão, que é abrir para vocês o horizonte de que o Brasil é interessantíssimo, é um país muito grande, a Unifenas é uma das melhores universidades de Minas Gerais e referência no Brasil em vários cursos, mas por que não expandir os horizontes? Não só para viver ou trabalhar fora, mas para viver e trabalhar no Brasil com uma visão global, com uma visão internacional. José Eduardo Torinho, o que você me diz de tudo isso? Conta um pouco de você para os alunos da Unifenas, funcionários, professores, para os nossos mediadores aqui poderem te fazer perguntas. Com você, João. Muito obrigado, William, pela apresentação. Prazer estar aqui falando com todas e todos. Bom, queria cumprimentar aqui o professor Mário Sérgio e a professora Laura, e em nome de todos. E é isso, e agradecer de novo a presença e o convite, né? E contando só um pouquinho, acho que essa minha vivência internacional começou até um pouquinho antes. Eu fiz o Ciências Sem Fronteiras, na época que tinha parte de graduação ainda. Então, no ano de 2014, eu passei um ano e meio em Nova York, no NYIT, que é o primo ali do MIT, só que é o de Nova York, Instituto de Tecnologia. Lá eu fiquei um ano e meio, cheguei a trabalhar também em Boca Raton, na Flórida, e aí depois voltei para o Brasil, participei do movimento Empresa Júnior, lá acabei virando presidente da Empresa Júnior que eu participei, que era a Cefet Júnior, e aí já até falando, na verdade, como você disse, eu sou formado em Engenharia de Produção pelo Cefet do Rio. O Cefet do Rio, que ainda não virou nem Universidade Tecnológica e nem virou IEF, né? O Cefet do Rio continua Cefet. Bom, e dali, quando eu estava ainda na faculdade, participei, como você disse, ali do programa do BNDES Garage. Foi bem interessante, que deu para ver toda a parte do planejamento e depois da operação do programa. Era um programa que eram 79 startups, 30 de aceleração e 49 de criação. Então, toda a parte de seleção e depois da própria aceleração, que a ideia justamente era depois criar um centro de inovação para o BNDES, porque o BNDES já tinha algumas agendas muito na parte de financiamento, de investimento, melhor dizendo. Além de financiamento, claro, por ser um banco, mas a parte de investimento, de fundos de venture capital, já tinha uma área específica por alguns anos. Mas aí o BNDES queria agora ajudar as empresas, né, inovadoras de uma outra forma, as startups de uma outra forma, e aí foi nesse intuito que foi lançado o BNDES Garage. Dali, acabei sendo chamado para trabalhar em São Paulo. Isso eu estava no Rio ainda, né? Sendo chamado para trabalhar em São Paulo na Liga Ventures para ser gestor de seleção e prospecção de startups. A Liga, que é uma aceleradora corporativa de startups, então muito ali a parte de inovação aberta, né, que é analisar as dores, os desafios das empresas e conectar com as startups, era muito o que a gente fazia. E depois de um tempo passando, na verdade, um home office aqui em Portugal e conhecendo um pouco do ecossistema, recebi esse convite da Atlantic Hub para vir ser gestor
de um hub de inovação aqui em Portugal, que é o Atlantic Station, que é onde eu estou trabalhando agora. E aí agora, nessa época do Web Summit, inclusive, a gente recebeu muita gente aqui, algumas instituições do Brasil, como a APEC, Sebrae, a FAPESP, FAPERJ, enfim, de vários lugares, FAPESC, e muitos empreendedores, né, que é o que a gente acaba fazendo, né, conectando, sendo a ponte aí entre empreendedores brasileiros e o mercado europeu, tendo ali Portugal como a porta de entrada, como o ponto de chegada, melhor dizendo. E você que está ouvindo de empresas brasileiras como APEC, Sebrae, sobre aceleração de startups, são essas as novas nomenclaturas do mercado?